fazendo parte da equipe de esportes da Rádio Amiga. Já recebeu mais de, sei lá, 14, 15 prêmios na vida. E o prêmio mais importante que ele recebeu na área esportiva foi quando a Ellen Ganzaroli fez a entrega de uma premiação para ele. Nesse exato momento, a escola na Pinto Banco chegou na cara do gol na tentativa. Os zagueiros chegaram juntos. O jogo parece ser um pouco mais igual para igual nessa segunda partida. A jogada foi longa por ali, o goleiro optou em sair jogando rápido, não deu muito certo. Tem um dos tênis dos meninos ali do Heroes que não está bem preso à quadra, né? Naquele solado que escorrega, e acabou não dando certo a jogada. A jogada vai mais para trás, preferiu sair no balãozinho por ali. O camisa 10 da Napito Banks tentou a jogada individual, não deu muito certo, é lateral. Lateral que pertence ao Hiroshi Sakano. A arbitragem mais uma vez aciona ali para a amarração do tênis. Propriamente dito, é uma categoria com mais idade. É, os meninos aqui que estão nesse exato momento jogando essa partida. É, futsal masculino da nossa transmissão da live da Ribeira Plus para a garotada da escola na Pinto Banks e Hiroshi Sakano. Saída tentativa ali pelo meio da quadra, não deu muito certo. O goleiro optou em dar aquele balão, aquele chutão para frente do Hiroshi Sakano, não deu muito certo. E a bola saiu, é lateral que pertence a Ana Pinto Banks lá na esquerda. Lateral que pertence a Ana Pinto Banks. O menino tem a opção de tocar mais para trás. Quando alguém pede ali mais para trás, vai olhando mais para frente. Deu o balãozinho para dentro da área, tentativa. O zagueirão, que parece bem grande, inclusive o camisa 4 ali. Depois o Felipe disse para mim quem é. Conseguiu dar o combate. Ó, o azul, todo azul é a Ana Pinto Banks, tá? O azul e verde é o Hiroshi. É o Hiroshi Sakano, azul e verde. Já o todo azul, Ana Pinto Banks. Tentativa ali pelo meio, não deu muito certo. O número 4 da Hiroshi Sakano é o José Henrique. José Henrique, pode ser destaque aí na nossa transmissão. Ele está fazendo ali a marcação como zagueiro. A saída de bola, olha só na cara do gol. Vem chegando Ana Pinto Banks. A cobertura, zagueiro que eu estou falando. Olha o feeling para zagueirar. O menino tem feeling para zagueirar. É grande, é forte, posiciona muito bem. Pode ser destaque para a zaga aí do Hiroshi Sakano. Tentativa, mais uma vez chega ele ali na tentativa. A saída de bola não está sendo muito boa em todos os times, mas é normal, viu, gente? A garotada, a saída de bola é um complicador. Tem time profissional que não consegue. Esse menino, camisa 10, Dona Pinto Banks, também veio costurando. Chegou até a marcação e não deu muito. Não, sim. Diz aí. O camisa 10 é o Guilherme. Guilherme, Ana Pinto Banks, Guilherme. Vai ser um belo jogo entre Guilherme e o zagueiro do Hiroshi. Tentativa lá na esquerda, a bola saiu. É lateral que pertence ao Hiroshi Sakano. Como que é mesmo o nome do camisa 4 aí, Felipe? José Henrique. José Henrique. Então tá bom. Eu precisava mesmo daquela escalação para ficar mais fácil que eu retornar ao nome. Eu guardei o nome do Felipe. Primeira vez que estou trabalhando com ele. Facinho de confundir com o Chico Martins, viu, Felipe? Que eu trabalho com o Chico já há 15 anos. Olha a tentativa na cara do gol. Chega o goleiro e tira de qualquer maneira. A bola sobrou. Tentativa mais uma vez da Ana Pinto Banks. Não deu muito certo, que a zagueirada da equipe do Hiroshi chegou em cima. Cobertura no meio de quadra. Tomada de bola. Saiu pela esquerda. Tentativa, o zagueirão chegou mais uma vez. O José Henrique, diz aí. Confundir com o Chico Martins é o... Vou entender. Vai entender, né? Chicão tá aqui no, na cabine, inclusive. Vamos lá. Opa, tentativa. Olha o goleiro, rapaz. Panou a bola, é lateral na esquerda de defesa da equipe da Ana Pinto Banks. Ah, enquanto isso, é pedido de troca, né? Troca de jogador ali na escola do Hiroshi Sakano. Tentativa na direita de ataque. O menino camisa 10 da Ana Pinto Banks, que joga bem, tem habilidade e é corajoso. Vai para cima da marcação. Toque curto, ele vem pela direita de ataque. Já a zagueirada do Hiroshi chega em cima. No corte, já virou contra-ataque. O camisa 9 do Ana Pinto Banks não teve um bom domínio. Na saída de bola por ali, deu errado. José Henrique, camisa 10 da Ana Pinto Banks, chegou, bateu, é gol! Ana Pinto Banks, qual o nome do garoto, Felipe? Guilherme, camisa 10. Tá aí, Guilherme, camisa 10, inaugurando o placar 1-0 Ana Pinto Banks contra Hiroshi Sakano.
Jogo do Sempa, você acompanhando no Ribeira Plus. Olha, atenção, você aqui de Registro e do Vale do Ribeira já vai se acostumando. Ribeira Plus, o esporte do Vale passa por aqui, você vai acompanhar não só o Sempa. Sempa é inaugural, tá? Nós estamos começando agora a transmissão aqui direto do ginásio Mário Covas. Em breve nós estaremos em outros campeonatos, em outras jogadas e, logicamente, outros momentos esportivos. E a parada ali, a parada técnica já foi, certo? 5 minutos e 31 para acabar esse primeiro tempo. 1 a 0 Ana Pinto Banks. Para quem está acompanhando aí na transmissão da Ribeira Plus, 1 a 0. E não esquece de compartilhar nas suas redes sociais. Nós estamos aqui direto do ginásio Mário Covas com a partida de Hiroshi Sakano enfrentando Ana Pinto Banks. Diz aí, Felipe. O gol saiu de uma bela jogada do jogador Guilherme. O Guilherme, camisa 10, joga muito. A tentativa de saída de bola ali do José não deu muito certo, mas a cobertura dele, ele zagueirando, é bom. Saída de bola ainda tem que ir lá para o treinamento. Mas o menino zagueirando está se destacando na partida. É lateral que pertence a Ana Pinto Banks, lá na esquerda de ataque. Opções, toca curto ou por cima? Preferiu por cima, o zagueiro chegou tomando, já tenta ali a jogada para o pivô no futsal. Fazer pivô é muito importante. Mas acabou saindo ali dos domínios do camisa 7. É lateral que pertence mais uma vez a Ana Pinto Banks. Nesse início de jogo, a Ana Pinto Banks vem se destacando no domínio de bola, no toque mais arrojado e chegada na cara do gol. Até agora o goleiro da Ana Pinto Banks não trabalhou. Tentativa de chute a gol, fraquinho, o zagueiro tirou, a bola é lateral. Né, nesse momento de transmissão, logicamente que todo mundo que está se defendendo para nós aqui se torna zagueiro e quando vai para o ataque se torna atacante. A gente não tem escalação e muito menos a posição que cada um vai ocupar no jogo. O mais adulto, a gente sempre tem a colocação, a tentativa de saída de bola, houve uma solada ali, a arbitragem deixou passar e olha só, o Guilherme vai para cima mais uma vez do zagueiro. E a equipe do Hiroshi vai se defendendo, a bola chega no goleiro, o combate não chega, ele prefere tocar curto. Tentativa de balão para ataque, Guilherme bateu, José Henrique tira o zagueiro. Tem a opção de toque, não tocou, mas a bola chegou lá na direita do mesmo jeito. Ah, a saída não foi muito boa e a cobertura da Ana Pinto Banks foi em cima, a bola saiu lateral. Lateral que pertence a Hiroshi. Diz aí, Felipe. O goleiro da Hiroshi sacando é o Flávio. O Flávio também já está começando a se destacar na partida, porque Ana Pinto Banks toma a bola mais uma vez no meio de quadra. Olha o toque de bola ali com o goleiro, toque curto, jogada curta também, tentativa de sair tocando não deu muito certo. O Guilherme já toma a bola, camisa 10, olha só a jogada por dentro da marcação. Passou pelo meio de dois, mas não deu muito certo também. A bola vai para lá na esquerda de ataque do Ana Pinto Banks. O menino camisa 7 só mostra ali, não foi comigo, não fui eu que toquei na bola para sair. E a bola saiu. Saiu a lateral para Ana Pinto Banks. Levantou as duas mãozinhas ali, já recebeu a bola na cara do gol. Chega o goleiro e tira de qualquer maneira. Alguma coisa que a arbitragem apitou. Ah, ele está apitando já a reversão com a bola andando, né? No caso, rolando. A bola rolando não pode cobrar lateral nessa idade aqui. Então, beleza, bola parada. Mais uma vez, lateral para a equipe da Ana Pinto Banks. É cobrada com o pé, lateral no futsal. Toque curto. O combate vem em cima ali com tudo, a marcação pesada. Não deu para fazer a jogada, saiu mais uma vez a lateral, que pertence a Ana Pinto Banks. 2 minutos e 39 para acabar esse primeiro tempo, 1 a 0. Ana Pinto Banks contra Hiroshi Sakano. A arbitragem faz uma marcação ali, pede para que seja paralisada a partida. Dá um indicativo ali para os garotos, né? Menos combate. Aquela conversa de arbitragem, não importa a idade, sempre vai ter. Balãozinho por cima, bola da zagueirada ali que chega tirando, não deu muito certo, o chute saiu fraquinho, goleiro pegou e agora sai jogando daquela jogada tradicional do futsal, né? Balão pra cima e vai zagueirada tirando de qualquer maneira, lateral que pertence ao Hiroshi Sakano. 1 a 0 na Pinto Banks na nossa transmissão da 22ª Sempa. Saída de bola não deu muito certo, também o drible, a marcação foi em cima e conseguiu tomar. Estamos com a jogada pelo meio da quadra, o combate está por ali. Deu certo para Hiroshi Sakano, o toque de bola não foi muito bom. A retomada de bola é da equipe da Ana Pinto Banks, a finalização não foi nada boa, saiu é tiro de meta. Tiro de meta que pertence à equipe do Hiroshi Sakano, optou ali sair com camisa 10, tocou no meio de quadra. Opa, a furada do zagueiro não está no script também.
O Guilherme vai pra cima. Esse Guilherme é menino bom, hein? Tentativa no combate do José Henrique. Não deu muito certo. Sobrou pro Guilherme. Tenta finalizar. A marcação chega em cima. Sobra mais uma vez pro Andapi do Bucks. Bateu pro gol. Mais uma vez José Henrique tira de qualquer maneira. Olha só o domínio no meio de quadra ali do menino da equipe do Hiroshi. E o Guilherme chega driblando. Tocou no meio. Fez assistência. O goleiro fez a defesa, meus amigos. Foi buscar na pontinha do dedo. E o que, que ele faz? Sai jogando pelo alto. Sai daqui, bola, que eu não gosto mais de você. É assim, ó. O goleiro Flávio. Goleiro Flávio. Muito bem. Hiroshi Sakano enfrentando aqui hoje na nossa transmissão a escola do... a escola da Ana Pinto Banks. Vamos tentando aqui passar para vocês também, né? A nossa partida. Os jogadores e tentar identificar, né, alguns aí para ficar mais fácil para o pessoal em casa, inclusive os familiares, identificar aí no trabalho. Tem muita gente trabalhando e de olhinho no celular para ver a transmissão aqui da Ribeira Plus. É lateral que pertence à equipe da Ana Pinto Banks. Samuel tocou curto ali com o Guilherme, não deu muito certo, a bola saiu, é mais uma vez lateral, mas agora para o Hiroshi Sakano. O camisa 8 do Hiroshi Sakano é o Gabriel Henrique. Tem opção de tocar curto, mas toca longa. Lá no meio, a tentativa. Primeiro chute é gol. Esse é o camisa 7. Isso, camisa 7. Não deu pra ver daqui direitinho, mas a tentativa foi boa. Chega mais uma vez o Guilherme, vem pela direita de ataque. A bola não saiu, o combate foi feito. Pode dar assistência. Deu assistência na cara do gol. Ajeitou, é gol! Gol do Hiroshi Sakano. Quem foi, Felipe? Isaías Samuel. Isaías Samuel inaugura do placar para a equipe do Hiroshi Sakano. Saída de bola, chute de longe. Hiroshi Sakano sai dominando. Ó, o toque de bola curto aí no meio do campo de zaga. Marcação em cima. Pode fazer a jogada o Guilherme. Tentativa de esquerda. O goleiro mais uma vez. Chega junto, faz a defesa o Flávio. Flávio saiu tocando curta. Olha só, saída de bola, não deu muito certo. Pode dar assistência. Chutou pra gol, facilitou a vida do Flávio. A saída de bola não foi muito boa. Opa, chega o combate. Guilherme é bom também tomando bola, mas a bola saiu. Saiu, é lateral que pertence ao Hiroshi, Hiroshi Sakano. Tá 1-1 no placar. Ana Pinto Banks 1, Hiroshi Sakano também 1, tentativa de bola no alto, a arbitragem encerra o primeiro tempo. As coisas que ele relacionou são tantas. Vamos lá, jogada por cima, tentativa de saída de bola, olha a individualização ali, saiu o zagueiro Guilherme. Guilherme tá zagueirando agora, o camisa 10 da Ana Pinto Banks chegou junto ali, é lateral que pertence ao Hiroshi Sakano, toca pro meio, domínio não é tão bom, favorece a marcação, não deu muito certo a tomada de bola. A tentativa de saída ali pelo meio da quadra. Ó a jogada. Pode ser boa. O time tá mais espalhado nesse segundo tempo. A escola do Hiroshi Sakano. Não tão mais agrupado. Apesar dos zagueiros estão mais agrupados ali nesse momento. Mas você pode ver que já tem menino tentando fazer o pivô. A saída de bola não deu muito certo. O Guilherme tenta jogar ali pelo meio. Aliás, era o Guilherme, mas a tentativa não deu certo. Agora sim, o Guilherme. Com marcação de 2. Saiu tocando. Chegou. Sim. Diz aí, Felipe. Eu perguntei aqui pro prefeito em qual escola ele não lecionou, ele não soube me responder. É, porque eu acho que ele lecionou em todas. Grande Nilton Hiroto. Olha só, a saída de bola não deu muito certo ali pra Ana Pinto Banks. Chega a marcação em cima do goleiro. Opa, olha só o Hiroshi Sakano chegando. Zagueiro, Guilherme! Guilherme chegou zagueirando, joga muito com a bola no pé e também no combate, né? O Guilherme, tanto no ataque quanto na defesa, tá fazendo diferença pro time, hein? Ele tá sendo o destaque, ó, sozinho na área ali na marcação. Se não der muito certo a jogada da Ana Pinto, vai sobrar pra ele. Olha a bola no pé do Guilherme, tentativa de sair, ele mesmo se tropeçou sozinho. Olha o Hiroshi Sakano tentando se impor na jogada. Não deu certo, saiu a lateral. Lateral que pertence à Ana Pinto Banks. A arbitragem vai olhar e aciona ali o posicionamento da bola. Também já dá aquele aviso para a garotada. Ó, não vou aceitar empurrão. Empurrão não. Marcação e distância. Distância. Prefiro dar um balão pelo alto. Chega junto por ali o José Henrique. Tentativa de saída de bola. Como já disse, ele zagueira bem, viu? O menino tem que dar uma treinadinha só na saída de bola. O José Henrique Carneiro Santana. Camisa 4 do Hiroshi Sakano.
É bola que pertence à equipe do Ana Pinto Banks. Aquela marcação lateral ali engana todo mundo, viu? Tem gente que cobra lateral lá atrás e não é. Olha a tentativa. Opa, a individualização não deu muito certo. A jogada pelo meio. Pode virar uma bicicleta? Não, meu garoto. Ele tentou uma jogada ali individual, jogando a bola pro alto. Parecia ser uma bicicleta. Mas estava com o pneuzinho murcho e o Guilherme chegou tirando. Mais uma vez a arbitragem aciona ali para amarrar o cadarço, né? Amarrar o cadarço, que é super importante. E é o destaque do jogo, Guilherme. A tentativa de saída de bola não deu muito certo para o Ana Pinto Banks. Estão posicionando o Guilherme mais para trás. Agora ele está mais na marcação e o lado ofensivo dele é que tem que ser destacado no jogo. Recebe o combate, a bola saiu, é lateral que pertence a Ana Pinto Banks. 1-1 é o placar para quem está chegando agora. 1-1, transmissão da nossa Ribeira Plus. Toque de bola pelo meio, não deu muito certo para a equipe da Ana Pinto Banks. A bola saiu, é lateral a tentativa de chute do Samuel Mendes. É lateral que pertence ao Hiroshi Sakano. Toque curto, pode sair jogando mais longo, preferiu tocar curto mais uma vez, perdeu a bola. Sobrou para o Guilherme, dá um chutão para o gol, o zagueirão chegou junto. E o camisa 7, ali da Ana Pinto Banks, o Luiz Gustavo, optou em deixar a bola sair para a lateral que pertence à Ana Pinto Banks. 1-1 é o placar, faltam 6 minutos e 16 segundos para acabar a partida. Faz o pivô ali a Ana Pinto Banks, o Guilherme vai se filtrando, chuta de esquerda. Mais uma vez o Flávio faz a intervenção, a bola sobrou. Pode ser perigosa a jogada, Ana Pinto Banks na cara do gol. Chega o zagueiro e zagueira de jeito certo. Pra onde tá apontado o zoinho? E chuta de bicão pra lateral, é lateral que pertence a Ana Pinto Banks. Saída de bola, era Ana Pinto Banks no ataque, na direita. Olha só, Ana Pinto Banks chegando, pode ser perigosa a jogada. Olha, meu Deus do céu, se acerta o adversário, ia ser dolorido, hein? O pé, né? Não a bola. A bola saiu ali, a lateral que pertence a Ana Pinto Banks, mais uma vez a saída do Flávio. Tem a opção de sair curta? Tem, mas preferiu sair um pouquinho mais adiante, não deu muito certo. A bola saiu, a lateral que pertence a Ana Pinto Banks. O Luiz Gustavo estava pronto para receber o camisa 7, Ana Pinto Banks. Lembrando que o camisa 4 é o Samuel Mendes. Samuel Mendes ia tocar a bola mais uma vez no lugar errado ali, dá um balão pelo alto, favorece o Flávio, goleiro do Hiroshi Sakano, dá um balão pelo alto, olha só que confusão boa para o Hiroshi Sakano na cara do gol, chega mais uma vez o Guilherme, dá um combate, deu um combate, deu jogada certa e a arbitragem marca tiro de meta. É tiro de meta que pertence ao Ana Pinto Banks, Samuel sai por ali, faz um drible meio curto. A jogada pode ser boa, construída, vai para cima da marcação, vão de perna, não deu muito certo, o Flávio optou em não deixar a bola sair. Que balão para o alto que não foi muito longe, errou o José Henrique, a saída de bola não deu muito certo ali. E a bola sobrou para tiro de meta, que é do Hiroshi Sakano. Flávio vai optando em tocar curta, não deu muito certo. Pode ser jogada boa para o Nabi do Banks. A impaciência do camisa 9, João Pedro, não deu certo, né? Impaciência é sempre complicado. Tinha que ajeitar melhor o posicionamento do corpo para tentar finalizar. Lateral que pertence ao Hiroshi Sakano. Bola arriscada na cara do gol. Não faça isso com o coração dos professores, da torcida. Bola passando na cara do gol assim é sempre perigosa. É lateral que pertence à equipe da Ana Pinto Banks. O Samuel vai fazer a cobrança do lateral. Tem opção sempre longa. Jogou no Guilherme. Pode ajeitar o corpo. Preferiu dar um toque meio de calcanhar, de letrinha puxada para trás. A bola vai sobrando pro Flávio. Impaciente, Flávio. Sobrou na cara do gol. Pode ajeitar o corpo. Não deu certo. Já virou contra-ataque. É contra-ataque que pertencia ao Hiroshi Sakano. A bola saiu. Saiu para tiro. É escanteio, escanteio, escanteio. Escanteio que pertence ao Hiroshi Sakano. Diz aí, Felipe. João Pedro que está saindo de campo agora, meio afobado na bola ali. Deveria ter tentado ajeitar um pouquinho, mas perdeu o lance. Né? Essa afobação, Felipe, acontece em todas as idades, viu? Não é coisa de criança, não. Eu vejo no futebol principal brasileiro os caras afobados na cara do gol. Até no profissional. Exatamente. Difícil, a afobação acontece, vamos lá, lateral, lateral que pertence ao Hiroshi Sakano, optou em cruzar essa bola, é perigosa, rapaz, o Celso, o time adversário pega, tá na cara do gol, e aí complica o goleiro, Flávio tá lá dando seus recados também, o zagueirão, José Henrique, olha só o combate pra cima, chega Ana Pinto Banks, optou pela mão agora o Flávio,
E vai balão pro alto, porque tem um menino fazendo pivô. É gol! Gol do Hiroshi sacando virada. Fala aí, Felipe, quem fez? Isaías Samuel, camisa 7. Ele tava lá na frente só esperando essa jogada ensaiada. Rapaz, veio pelo alto, o Hiroshi sacando mais uma vez, pivôzinho lá pro meio, ajeitou pra trás, pode bater de primeira, preferiu tocar. Ajeitaram na cara do gol, olha só, chega o combate do Samuel, não deu muito certo para o atacante. É bola que sobra para a Ana Pitubank, estão mandando a virada, 2-1 para o Hiroshi sacando aqui na quadra do Mário Covas em registro. E você acompanhando pela Ribeira Plus. Ribeira Plus, vai lá, compartilha, manda pros seus amigos. É, tentativa de bola, olha lá, vai dar certo de novo, vai dar certo de novo, aquela jogada por cima, vai dar certo de novo, jogada pelo alto, a arbitragem marcou alguma coisa. O goleiro deve ter saído da área, tentativa de jogar por cima. É o segundo gol do Isaías Samuel, hein? É, o menino é matador, tá lá no ataque, nas tentativas de pivô e já vai finalizando de bate pronto, que foi o que aconteceu agora. O Flávio tem a opção de sair curta, saiu. Chega o Guilherme por ali dando combate. Saiu a lateral para o Hiroshi Sakano. Faltando 1 minuto e 46 para acabar a partida. Está 2-1 para o Hiroshi Sakano. Virada. Opa, escorregou de novo. A cobrança foi razoavelmente boa, apesar de todos os escorregões. Saiu a escanteio. Escanteio que pertence ao Hiroshi Sakano. A marcação em cima da bola, essas marcações nunca dão muito certas. Olha só, mais uma vez o Hiroshi Sakano vem se posicionando melhor na saída de bola. Bola para o Flávio, goleiro da equipe do Hiroshi Sakano. Opção de sair curta, ele prefere jogar o balão para cima porque deu certo até agora. Tentativa de saída de bola pelo alto, é gol! Gol do Hiroshi Sakano, fala aí, Felipe! Samuel, novamente, é o terceiro dele. 3-1 para o Hiroshi Sakano aqui na quadra do Mário Covas. Tava 1-0 na Pindubank, tentativa de longe, o Flávio faz aquela defesa. Será que vai ser curta? É lógico que não, né? Tá dando certo o balão pro alto. Olha só o domínio de bola da equipe do Hiroshi Sakano na cara do gol. O combate chega do Guilherme, a bola saiu. O que é a arbitragem marca? O que é a arbitragem marcou? É lateral que pertence ao Hiroshi Sakano, porque foi aquela trombada, ombro a ombro, bola a bola e saiu. Beleza. Olha só, lateral que pertence ao Hiroshi Sakano. Agora, o menino... Ah, não, é o Napidubank, lateral. Eu achei que era do Hiroshi Sakano. O Napidubank sai tocando com o Guilherme. Tenta resolver por ali no meio. Jogou mais pra frente. Chega o combate do Luiz Henrique. Pede lateral, arbitragem marca. É lateral que pertence ao Hiroshi Sakano. Será que vai balão pro ataque de novo? 3-1, Hiroshi Sakano contra o Napidubank. Não, saiu curta por ali. Jogada pelo meio. Guilherme faz intervenção. Sai jogando pelo meio. Vai, Guilherme, jogando lá na frente. Chega, Luiz Henrique. Faz a zagueirada dele ali. E tira a bola e sai jogada de ataque para a equipe do Hiroshi Subida. Fala, Felipe. O Hiroshi Sakano apostando bastante nessa bola no Isaías Samuel lá na frente. E conseguindo o resultado, hein? E tá perturbando demais a zaga da Napidubank, que não sabe se sobe todo mundo e deixa o menino sozinho na banheira ali e recebe aquela bola pelo alto. Mais uma vez, Hiroshi Sakano chega junto, goleiro da equipe do Napidubank. Camisa 1, que é o Iago. Iago já tomou 3 aí, mas olha, jogadas são de mais merecimento do ataque do Hiroshi Sakano do que falha da zaga da Napidubank. É aquela jogada que dá certo sempre nas peladinhas, às vezes o goleiro dá um balão pro ataque e a bola sobra pro matador, né? Na VAR a gente vê muito isso. E agora também estamos vendo aqui no Sempa. Tentativa de jogada pela esquerda de ataque da Ana Pitubank, faltando 1 minuto e 54 para acabar o jogo, tá? Arbitragem para o tempo, inclusive, ali. E nesse exato momento, vamos observando a primeira vitória da Hiroshi Sakano. Tá curto, Samuel bateu pro gol, a bola passou à esquerda do goleiro, à direita do ataque, saiu, é tiro de meta. Tiro de meta que pertence à equipe do Hiroshi Sakano. Será que ele vai sair curta? Será que ele vai sair curta? Vai sair curta? Saiu, mais ou menos curta, deu errado, olha. A jogada pelo alto tem dado mais certo. Ana Pitubank sai jogando pelo meio. Na tentativa, chega a zagueirada da equipe do Hiroshi Sakano e toca a bola para trás. O Flávio vai optando em jogar com as mãos. Joga pelo alto, acabou! De virada, Hiroshi Sakano, 3-1. Fala aí, Felipe. De virada com 3 gols do Isaías Samuel, destaque do jogo. E olha a comemoração do Hiroshi Sakano, olha a comemoração, rapaz, que legal. E os meninos, logicamente, do Napidubank,